Muito obrigado, Sr. Presidente, Senhoras e Srs. Deputados. Eis, Sr. Presidente, o estado desta oposição. Esta oposição que, há algures, no momento em que o país ultrapassou a criação de 300 mil empregos na legislatura, à altura em que o país reduziu para o nível mais baixo de sempre, desde que há estatísticas, a pobreza em Portugal, Esta oposição que, com o aumento dos abonos de família, com o aumento do salário mínimo nacional, com o aumento das pensões, perdeu o discurso, perdeu o norte, não sabe como fazer a oposição e vem para aqui, outra vez, com este discurso passadista, com este discurso sem futuro e que nem sequer do presente se quer ocupar. Este é o país, apesar do que vai dizendo a oposição, que reduziu para o nível mais baixo do nosso período democrático, nos anos em que temos estatísticas, a pobreza. Criou mais de 300 mil empregos, tem mais profissionais na saúde, tem uma escola pública mais inclusiva e, sim, também tem infraestruturas em que pode confiar, senhoras e senhores deputados. Depois de um debate acalorado, como é próprio deste Parlamento, regressemos à serenidade para debater as infraestruturas e para falar do tema, e não ao alarmismo com que CDS e PSD aqui que quiseram vir debater o tema das infraestruturas. Temos um sistema de gestão das infraestruturas críticas que leva mais de uma década, que se não estivesse bem podiam tê-lo alterado, mas certamente, por estar avalizado tecnicamente pelo LUNEC, consideraram adequado. Esse continua a nortear, a estruturar as nossas prioridades de intervenção. Os portugueses devem saber que foi a partir daí que escolhemos fazer e fizemos as obras na ponte do Albardão, ao pé de Reguengos, na ponte Belvedere, na ponte Metálica de Abrantes, na ponte do Guadiana, no IP3, na ponte 25 de Abril, no IC1, na 361, na 362, só alguns exemplos de obras importantes para a segurança da circulação, para a segurança da vida dos portugueses, para não falar das muitas pontes ferroviárias que estão em obra neste momento, que estão em obra neste momento, por exemplo, entre a Covilhã e a Guarda. Fizemos também o nosso trabalho de casa durante 2 anos, fazendo os projetos que não nos deixaram. Ao Sr. Deputado Hélder Amaral, com o PowerPoint do PETI e sem nenhum projeto na gaveta, ou para ser mais rigoroso, com 3 ou 4 projetos na gaveta, não fazíamos obras na ferrovia em Portugal. Foi preciso fazer os projetos que os senhores não deixaram lá. O PETI, para efeitos de obra, não passava de um documento estratégico que era preciso concretizar. Tivemos que fazer o Ferrovia 2020 e tivemos que fazer os projetos que não estavam na Infraestruturas de Portugal e é lamentável que durante anos não os tivessem feito. Fizemos o trabalho de casa, dizia, e por isso hoje podemos dizer a este Parlamento que em 2018 duplica o investimento da Infraestruturas de Portugal e, em particular, duplica o investimento ferroviário em Portugal. Temos mais investimento na conservação rodoviária e na conservação ferroviária nesta legislatura. Mais 22% na rodovia, mais 14% na ferrovia. Consignámos mais de 100 milhões de euros de novo investimento na conservação rodoviária. Lançámos já mais de 120 milhões de euros de conservação na nossa ferrovia. E fizemos os investimentos que dissemos que estamos a fazer. E, senhores deputados, eu não venho para aqui com falta de rigor e com propaganda. E se querem saber onde estão os 300... Pois é, agora vão ter que ouvir até ao fim. Se querem saber onde estão os 300 quilómetros das obras da ferrovia, eu digo-lhe, porque eu não venho para aqui com conversas sem sustentação. Podem gritar, mas vão ter que ouvir. Vão ter que ouvir. 94 quilómetros de obras... Quero ouvir, senhor deputado. Podem gritar, mas vão ter que ouvir. 94 quilómetros de obras na linha do Minho. Concluir, faz favor. Senhor Presidente. Faz favor, Senhor Ministro. Muito obrigado, Senhor Presidente. Quero ouvir. 94 quilómetros de obras na linha do Minho, Senhor Deputado. 48 quilómetros de obras na linha da Beira Baixa. 36 quilómetros na linha do Norte entre Alfarelos e Pampilhosa. 14 quilómetros na linha do Douro.
4 km entre Valadares e Gaia, 7 entre Luz e Terzói e 100 km entre Évora e a fronteira. Faça as contas, tem aqui as obras do Ferrovia 2020 que estão aí pelo país todo. Vá dar a volta ao país, vá ver as obras do Ferrovia 2020, vá ver as obras que elas estão lá no terreno. Estão aqui as obras do Ferrovia 2020, Sr. Deputado. É verdade. E o investimento há de continuar a crescer, porque estão lançadas obras muito significativas. Só a obra entre Évora e Elvas são quase 500 milhões de euros de investimento na ferrovia em Portugal. Mais 20% de investimento no próximo ano na Administração Central, mais 34% no meu Ministério, no Ministério do Planeamento e das Infraestruturas. E há de ter também novidades sobre o aeroporto, não perde pela demora e há de tê-las em breve, Sr. Deputado. Mas quero recordar aqui o apagão da reprogramação. Sexta-feira passada era encher o peito que era só propaganda e diziam que era até quarta-feira que não perdia pela demora. Hoje meteram a viola no saco e aqui não quiseram discutir a reprogramação do Portugal 2020, Sr. Presidente. Sr. Presidente, a reprogramação do Portugal 2020 são obras concretas para melhorar a vida dos portugueses. Sim. São 1.000 milhões de euros para as qualificações dos portugueses, onde elas faziam mais falta, nos adultos e no ensino profissional. São 1.300 milhões de euros para a coesão territorial e são 5.000 milhões de euros para investimento empresarial. Resultados concretos vão ser 20 mil postos de trabalho propiciados por este investimento empresarial e vão ser 80 zonas de localização empresarial que vão ser apoiadas no âmbito da reprogramação e vão ser mais 60 escolas apoiadas no âmbito da reprogramação. E nós, sim, trazemos aqui resultados concretos, investimento concreto. Percebemos bem que a oposição já só pensa em falar do passado porque não lhe interessa discutir o presente de Portugal. O presente de Portugal é um país mais competitivo, é um país com menos desigualdade, é um país com menos pobreza e é um país que está a apostar no seu futuro estrategicamente, também com investimento nas infraestruturas, também com investimento na ferrovia. Muito obrigado. Obrigado.